O Congresso Nacional derrubou 15 vetos do presidente da República à lei do abuso de autoridade. É o medo da maioria dos deputados e senadores do que a justiça tem feito e do que possa continuar fazendo em razão de ilícitos cometidos por eles. Os procedimentos judiciais e do Ministério Público vigentes já contêm salvaguardas para impedir abusos. Nada mais é preciso. A derrubada dos vetos será a garantia da impunidade para parlamentares e para muita gente mais. É andar para trás. Até a próxima.